pode passar 100 mil anos pra você. Pra quem tá fora, vai estar, tipo, 0 segundos. Não vai ter Caralho. tempo, não vai ter padrão. Ó, se liga no Zero som, se liga no milissegundos. som. Ó. Alguém olhou? Alguém olhou? Alguém escutou? Alguém botou o ouvido pra escutar? Isso daí é o som de um SCP, hein? Cara, esse é o som de um grilo, mano. Calma. O cara botou um grilo e falou, olha o buraco negro. Olha, cara. É uma Esse é o moto. som. É uma moto, tá ligado? Meu Deus, a voz robótica, meu Deus do céu. Meu Deus, Gabriel. Claro.